cidade não tem mais sustos. Agora é só a energia do riso. Desculpa aí. Estão pondo vocês dois no comando. Tá brincando? O riso é o nosso objetivo. Temos que achar alguns monstros cômicos. Com licença, Tyler Tuxman, assustador oficial. O quê? Assustador? Vocês não contratam mais assustadores? Assustadores estão fora, cômicos dentro. Isso é uma piada. Se apresente, Amifit. É! Larga-se lá. Esse é o novato, Tyler Tuxman. Oi. Fomos amigos na faculdade. Só fizemos uma aula juntos. É, mas foi especial. Mas nem conversamos. Olha, desculpa, mas o que é Mift? O que é Mift? Senta que vai demorar. Monstros instaladores fortemente treinados. M-I-F-T. Se uma máquina precisa de manutenção, mantemos agora. Ninguém fala disso de novo. Ninguém fala nada. Olha... Ninguém diz nada. Me disseram que isso vai ser um cargo temporário. É bom pra você. Nenhum dos Mifters vai pra lugar nenhum. Vou ensinar aos assustadores como fazer comédia. Não sei se foi uma boa ideia. O capacete, o crachado, novato. Seja bem-vindo a Monstros S.A.